Boa noite, pessoal. Tudo bem? Estamos muito felizes que vocês estão aqui hoje, após o coffee break, com a energia recuperada. Bem, então começamos então mais uma palestra da 20ª Semana Brasileira de Informática Biomédica, com a palestra agora sobre saúde digital e sustentabilidade, com a nossa Juliana Herbert. Ela é professora e pesquisadora da UFSPA, atua na PPGTG Saúde como professora efetiva e membro da comissão coordenadora. Também é professora no curso de graduação de Informática Biomédica. Ela lidera o núcleo de pesquisa espacial em ambientes extremos na UFSPA, com a participação de pesquisadores do Brasil, Inglaterra, Portugal, Alemanha e Angola. Ela é membro do Hub de Tecnologia e Ciência da InnovaSpace e do Space Uomo. E também é uma professora muito querida daqui da UFSPA. Então, eu peço que ela pode começar a palestra e uma pequena salva de palmas para ela. Boa noite, pessoal. Bom, depois dessa apresentação, agora vai ficar mais difícil ainda para eu dar palestra, porque eu fiquei emocionada. Muito obrigada. Primeiro, assim, eu gostaria de agradecer o convite para dar essa palestra. Realmente, para mim, é muito especial participar de um evento da Informática Biomédica aqui da UFSPA. Acho que todos me conhecem, sabem do carinho, né, do amor que eu tenho por esse curso, e por todos que, de alguma forma, fazem parte do curso. Então, a ideia é eu falar um pouquinho. Peraí. Opa, a gente testou e estava funcionando. Agora está funcionando. Ok. Então, assim, contextualizando, né? Bom, eu, na verdade, até já leu um pouquinho da minha formação. A minha formação toda em ciência da computação, e é interessante porque quem já foi meu aluno sabe que quando eu fui fazer vestibular, que na minha época era só vestibular, não tinha o Enem, eu fiquei muito na dúvida se eu fazia alguma coisa na área de computação ou na área da saúde. Agora, eu não precisaria ter essa dúvida, eu poderia escolher informática biomédica, né? Então, realmente é um curso que eu gostaria de ter feito de graduação, não tinha na minha época, então fiz toda a minha formação em computação. Então, as minhas áreas de pesquisa são saúde digital, engenharia de software, inclusão digital, sustentabilidade. Então, como também já foi, né, mencionado, eu coordeno junto com a professora Thais Russomanno, que é a palestrante, né, da próxima apresentação, o Núcleo de Pesquisa Espacial em Ambientes Extremos, aqui da UFSPA. E muito orgulhosamente, como, né, eu tinha comentado, então eu atuo aqui no curso de Informática Biomédica na UFSPA. Então, e aqui eu coloquei algumas fotos, assim, lembrando de alguns momentos muito legais, assim, que de alguma forma, né, eu fiz parte do nosso curso. Essa foto aqui de cima, deixa eu ver se eu consigo, não sei se eu vou conseguir apontar. Ah, sim. Essa foto aqui de cima foi de uma missão científica que foi organizada em 2018 pelos alunos da Informática Biomédica, e que eu organizei, na verdade, mais o programa lá, foi em Montevidéu, no Uruguai. Então fomos, né, com 22 alunos para lá. Foi uma semana muito especial, muito legal. E aqui a gente tem fotos, né? Aqui tem a Marília, que foi palestrante, né, agora da tarde. E temos fotos aí das formaturas, né, que nós tivemos. Então, que eu tive a honra, né, de participar, de conseguir fazer o discurso e apresentar tanto presencialmente quanto remotamente. Dentro do curso, então, eu sou responsável por essas disciplinas aqui, que estão em verde, né, como regente. Sou colaboradora da interface Homem-Máquina e já atuei nessas disciplinas que são listadas aí abaixo, né? Então, como eu disse, eu realmente, né, tenho um carinho todo especial e uma admiração pelo curso em si. Mas falando um pouco então, né, ou vou já indo falar, né, já começando a falar sobre o tema dessa palestra, né? Então, a ideia é a gente falar um pouquinho sobre saúde digital e sustentabilidade, e é interessante justamente começar contextualizando sobre o que é saúde digital. E aqui eu trouxe então um conceito que vem, né, de um relatório, na verdade, né, ele é lá da Organização Mundial da Saúde, que diz então que é um termo guarda-chuva que inclui a saúde como área de desenvolvimento, com os ciências da computação avançadas, por exemplo, big data, genômica, inteligência artificial.
Então, assim, quando a gente fala às vezes, né, em inglês, né, o mobile health, e-health e o digital health. Então, assim, esse termo digital health, ou saúde digital, é algo muito mais amplo que esses outros termos anteriores, né? Então, a ideia é que justamente a gente trabalhe com esse contexto. E o outro termo é sustentabilidade. Quando a gente fala em sustentabilidade, muitas vezes a gente acaba pensando na questão toda de nós termos um planeta sustentável, né, de nós separarmos lixo, cuidarmos, né, de questões climáticas, etc. Isso, com certeza, é algo que é super importante, mas aqui a gente está falando de sustentabilidade dentro do contexto dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da Agenda 2030. Que foi proposta em 2015 pela ONU. Então, nós temos aqui 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável que foram propostos associados a 169 metas. E elas estão relacionadas não só a essas questões climáticas, a questões, né, do planeta como um todo, como também, por exemplo, a questão de igualdade de gênero, né, a questão do bem-estar, a erradicação da pobreza. Então, toda essa ideia de adequação de qualidade, quer dizer, a gente está falando aqui de sustentabilidade num conceito muito mais amplo, que a ideia é que as pessoas realmente possam ter condições para o desenvolvimento das suas capacidades, o acesso, né, a uma série de questões e a uma série, por exemplo, com relação à educação, com relação à saúde. Então, e a gente vê que a saúde digital realmente tem um papel extremamente importante. E, obviamente, aqui eu não vou explicar para vocês por que a saúde digital em si é importante. Mas, sim, a ideia é eu levantar alguns tópicos aqui para que nós pensemos juntos sobre os desafios relacionados a utilizar a saúde digital, pensando justamente nesse conceito de sustentabilidade. Então... Ok. Então, assim, as áreas de Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, na verdade, estão relacionadas, né, a essas... Nós temos essas cinco áreas. Então, a ideia de realmente algo centrado nas pessoas, né, com essa ideia de fim da pobreza e da fome, de proteção contra a degradação do planeta. Então, pensando que, né, se possamos viver uma vida sustentável nesse sentido, a prosperidade e aí, o progresso tecnológico como sendo algo muito importante, né, dentro desse conceito, a paz, ou seja, sociedades livres de medo e violência, e a parceria, pensando nesse espírito de solidariedade global fortalecida, né? Então, os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentáveis, eles estão relacionados a essas cinco áreas. Ok. E, bom, e olhando, então, as publicações que nós temos na Organização Mundial de Saúde, existem várias que estão relacionadas à ideia da saúde digital. Então, aqui eu trouxe algumas apenas. Então, inclusive, temos alguns exemplos aqui de publicações que foram definidas, né, foram elaboradas justamente nessa época pandêmica, estão relacionadas à utilização de aplicativos, por exemplo, né, para rastreamento da COVID-19, com relação a questões de privacidade, levantando questões de interoperabilidade de sistemas. Mas aqui eu gostaria de ressaltar, e eu vou falar um pouquinho mais, sobre esse primeiro documento, que é a Estratégia Global em Saúde Digital, que está prevendo, então, essa Estratégia Global de 2020 a 2025. Tá? Então, a ideia, né, é que essa estratégia global ela possa ser utilizada como inspiração pelos países que né, aderem às diretivas, né, da Organização Mundial de Saúde para trabalhar com a saúde digital de uma maneira mais ampla e mais sustentável, pensando sempre naqueles Objetivos de Desenvolvimento Sustentável que eu tinha comentado anteriormente. Aqui nós temos o parágrafo falando da visão dessa estratégia global. Eu deixei ainda em inglês, porque esse documento não foi traduzido para o português, e eu quis ser o mais fidedigna possível, né? Então, assim, a ideia é melhorar a saúde para todos, em todos os lugares, né? Então, e acelerando esse desenvolvimento da adoção, né, de soluções de saúde digital centradas nas pessoas,
que sejam sustentáveis, escaláveis, acessíveis, apropriadas. Então, a gente, esse foco de centrar nas pessoas é algo que aparece bastante. E quando a gente pensa em pandemia, né, todos nós aqui, né, bom, a gente ainda está passando, né, por essa questão da pandemia, mas a gente sabe que a gente teve aulas online, a gente sabe que houve uma série de avanços com relação a, por exemplo, a telesaúde, né, tivemos inclusive a palestra do Marcos, né, mais cedo, às 14 horas. Houve uma série de avanços com relação aos vestíveis, as tecnologias vestíveis, né, os wearables, com relação a uma série de questões remotas, né, que para nós anteriormente pareciam que talvez não fossem tanto parte do dia a dia, mas que acabaram fazendo um pouquinho mais parte do dia a dia. E aí, claro, que se vieram também questões relacionadas à privacidade das informações, né, a toda a questão da vigilância tecnológica, que acaba acontecendo justamente pela disponibilidade dos dados pessoais, né, que acaba acontecendo porque nós estamos sempre utilizando celulares, sempre, né, de alguma forma, podendo ser rastreados, né. Existem leis específicas, como a LGPD, que eu sei que também foi tema aqui da semana da Infobio, né. Então, assim, realmente houve uma série de avanços, né. Mas aí, quando a gente pensa nos avanços, a gente precisa também pensar na questão de o quanto que isso realmente gerou uma inclusão digital, né? Então, a gente vê que, por um lado, claro, há toda a questão da distribuição também de smartphones, né, que, como o Marcos também citou anteriormente, não é tão regular, digamos, tão uniforme, pensando no país como um todo, ou inclusive no mundo, mas mesmo as pessoas que têm uso, que têm acesso a esses smartphones, né? Será que a gente realmente está gerando uma inclusão digital quando as pessoas não estão entendendo aquilo que está escrito naquele aplicativo, por exemplo, que é gratuito e que pode ser utilizado? Quando elas recebem uma orientação que elas não entendem, não entendem de uma forma equivocada? Quando, de alguma forma, essas pessoas não se sentem representadas por aquilo que está no software, né? Então, que seja nos aplicativos, nos sites, ou seja lá onde for? Quando a gente fala, eventualmente, né, em igualdade, equidade de gênero, e a gente, então, tem, né, aplicativos que são feitos todos em rosa, porque, afinal, falam da saúde da mulher. Então, assim, será que tudo isso realmente está gerando inclusão digital? Né? E para mim, um charge que é extremamente tocante é essa primeira aqui do menininho, né? Então, na questão toda das aulas remotas. Então, assim, a gente sabe que tem a questão toda do acesso em si aos equipamentos, à estrutura, a recursos, mas, além disso, há uma questão também de, mesmo com as pessoas, quando, de alguma forma, têm acesso, será que essa saúde digital realmente está preparada para trabalhar com esse conceito sustentável, pensando lá nos 17 ODSs, nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável? Né? E como é que fica a Infobio no meio disso tudo? Qual é o nosso papel como informática biomédica? Né? Qual é o nosso papel, não só como atores, eventualmente, principais em determinados projetos, em determinados contextos, mas também como influenciadores nesse contexto de uso da saúde digital? Tá? Então, é sobre isso que eu gostaria de conversar um pouquinho com vocês hoje. Bom, e pensando justamente nesse contexto, né? Eu tenho, inclusive, alguns alunos de mestrado que estão trabalhando nessa área, assim, de saúde digital com sustentabilidade. A gente teve esse artigo, quer dizer, a gente encontrou esse artigo que foi publicado em 2022 por pesquisadores da Universidade Castilla de la Mancha, né, da Espanha, que fala justamente que relaciona essa ideia do software com a sustentabilidade. Tá? E, especificamente, nesse artigo, são apresentados três conceitos que são bem interessantes, que são o primeiro, que chama o Software Sustainability, o SOS, que é a ideia de que a gente desenvolva o software, né, e, como foi apresentado anteriormente, eu sou professora de engenharia de software, então, que a gente desenvolva o software considerando que esse desenvolvimento ele precisa ser sustentável. Então, esses aspectos eles sejam considerados durante o próprio desenvolvimento, durante o processo de desenvolvimento em si.
A gente também tem o conceito de software como parte da sustentabilidade, como ele sendo uma das dimensões relacionadas à sustentabilidade. Então, que a gente tem a sustentabilidade dependendo de recursos, de pessoas e de software. E a gente tem o terceiro conceito, que é a sustentabilidade pelo software, ou seja, o software, de alguma forma, gerando toda essa questão da sustentabilidade, contribuindo de uma forma direta para que essa sustentabilidade possa ser alcançada. Tá? Então, a gente vai falar principalmente desses dois últimos conceitos, e principalmente, na verdade, desse último conceito, do software como uma forma, né, de garantir que essa sustentabilidade possa ser mais ampla. E voltando para aquele documento de estratégia global de saúde digital que eu tinha comentado anteriormente, que foi desenvolvido pela Organização Mundial de Saúde, aqui a gente tem os princípios, né, os princípios base, digamos, que foram utilizados para o desenvolvimento deste documento. E um dos princípios é justamente esse segundo que eu ressaltei ali, que é reconhecer que iniciativas de saúde digital requerem uma estratégia integrada. Então, o que é essa estratégia integrada? É a gente conversar sobre saúde digital não como sendo algo, né, de responsabilidade apenas das pessoas da informática, ou especificamente da informática biomédica, ou apenas dos profissionais da área de saúde, ou apenas dos usuários, mas como sendo algo que, na verdade, precisa ser entendido realmente por todas as pessoas que, de alguma forma, se envolvem. E aí a gente não está falando apenas de aspectos técnicos. Esses aspectos técnicos, eles precisam ser conhecidos para que justamente a gente possa considerar essas dimensões e possa entender quais são as implicações dessas dimensões pensando nesses aspectos técnicos. O que eu quero dizer com isso? Por exemplo, né, a gente entender melhor como é que funciona a questão de inteligência artificial, machine learning, né, baseado em dados, mas esses dados, eles vão ter algum viés, não vão ter algum viés? Como é que vai ser feito esse tipo de coisa? Né? A gente precisa entender a questão toda dos riscos, a gente precisa entender a questão da confiabilidade do software, precisa entender como é que esse software vai ser, vai utilizar os dados, não só no contexto, por exemplo, da LGPD, da Lei Geral de Proteção de Dados, mas também de alguns aspectos técnicos, né? E isso, como eu digo, não é um conhecimento que deve ser só dos profissionais da informática biomédica, mas a gente está falando também de conhecimento de todas as pessoas que, de alguma forma, se envolvem no processo de desenvolvimento, para que a gente, daí, a partir deste conhecimento, possa promover realmente a questão da sustentabilidade. Então, pensando isso e ainda, né, considerando esse documento, a gente está falando o quê? Que isso tudo deve acontecer através de uma estratégia robusta, né, integrando tudo isso. E aí a gente fala dos determinantes, como um dos determinantes importantes, né, com relação ao alcance, ou aumentar esse alcance da saúde digital, como sendo essa questão da alfabetização digital, ou da digital literacy. Né, digital health literacy seria o termo em inglês. Então, esse conhecimento que é mais amplo, que não é só um conhecimento técnico, mas realmente é uma apropriação, né, de como tudo isso está sendo definido, como é que está sendo utilizado. Isso pode acontecer, na verdade, com relação a vários aspectos. Esse aqui é um outro artigo também muito interessante, que apresenta justamente essa ideia da inclusão digital como um determinante social da saúde. Como eu disse, a gente teve uma aceleração de utilização de saúde digital como um todo nessa época de pandemia, né? Mas essa aceleração, que por um lado foi muito interessante justamente para aumentar o acesso de muitas pessoas, também acabou aumentando, né, esse gap das pessoas com relação a esse acesso à saúde. Então, tem uma charge que eu tinha colocado ali justamente de um, né, de um penhasco, né, então, entre o médico ali e as pessoas, né, que eu sei que o Marcos também utilizou, mas que na verdade, realmente acabou se acentuando com relação a vários aspectos. Né? E, como eu disse, eu não estou falando só de não ter acesso à internet, não ter acesso a equipamentos, mas no momento que a gente não, que as pessoas que estão utilizando o software não conseguem entender o que está sendo, o que está escrito, o que está sendo solicitado, que tipos de informações estão sendo apresentadas, isso também
acaba excluindo, né? E aqui também outros dois artigos que são muito interessantes, que falam, por exemplo, o primeiro deles, né, todos esses que artigos que eu estou apresentando foram publicados em 2022. Então, o primeiro fala justamente da ideia da desinformação. Então, é a ideia das fake news, né, do acesso a informações que não são confiáveis, que acaba sendo potencializado por essa era digital. E, ao mesmo tempo, a gente não potencializou a questão da literacy, dessa questão da alfabetização das pessoas com relação a entender quando é que uma informação realmente ela é adequada, ela é verdadeira, não é verdadeira, né? E falando aqui no contexto da saúde, obviamente o contexto é muito mais amplo, mas falando no contexto da saúde, vocês imaginem o perigo justamente, né, da gente fazer uma divulgação em massa de informações através de meios digitais, de informações que sejam... que não sejam verdadeiras com relação a algum cuidado de saúde, por exemplo, com relação a algum tipo de orientação. E esse artigo aqui de baixo também fala justamente da necessidade dessa abordagem multi-stakeholder. Então, o que é stakeholder? São as pessoas que, de alguma forma, estão envolvidas, né, em um projeto, em um processo e tal. Então, assim, desse envolvimento geral das pessoas... E justamente eu acho que a informática biomédica ela tem muito a ver com essa ideia de um envolvimento interdisciplinar, né? Então, a gente não tem um conhecimento só dos profissionais da saúde, só do pessoal da informática. A gente tem informática biomédica aí no meio. E justamente a ideia é que existem vários desses conhecimentos, várias dessas responsabilidades, né, que estão relacionadas justamente a questões éticas que precisam ser compartilhadas entre todas as pessoas. Bom, e aí eu entro um pouquinho mais na questão, né, de, por exemplo, de desenvolvimento de software, pensando em saúde digital. Tem esse quadrinho aqui do Gilbert, que é bem utilizado pelos professores de engenharia de software, como eu, por exemplo, né, que fala justamente do levantamento de requisitos. Então, da dificuldade, né, levantamento de requisitos é aquela ideia de que assim, a gente vai começar a desenvolver um projeto e eu preciso, então, entender, né, o que aquele projeto vai conter, qual é o escopo, quais são as funcionalidades, né, quais são as características que precisam ser consideradas naquele projeto. Então, assim, a gente, né, eu lembro que na época que eu fiz lá a graduação, que faz muito tempo, e melhor não citar datas, mas a gente falava assim que, né, o usuário nunca sabe o que quer. E, na verdade, a gente sabe que a gente, às vezes, acaba falando também agora, né, mesmo agora, em 2022, esse tipo de coisa. Mas... E aí a gente conversa muito, né, em aulas, em engenharia de software e tal, mas assim, por que, que de repente o usuário não sabe o que quer? Por que, que eventualmente, por que as pessoas muitas vezes acham, né, que, poxa, mas desenvolver software, então assim, o software ele pode ser desenvolvido em qualquer prazo, de qualquer forma, né? Então assim, por que, que vai levar 5 meses, 6 meses? Faz para o mês que vem, é um negócio que vai lá, programa rapidinho e pronto, né? Então assim... De quem é toda essa responsabilidade, né? Não é apenas, poxa, mas o pessoal não entende, né? Mas, assim, tem um papel social nosso também de justamente apresentar a informação de o que é um processo todo de desenvolvimento, quais são as características que precisam ser consideradas, por que o desenvolver software, por exemplo, não é uma coisa assim que a gente faz de um dia para o outro, né? E aí, quando a gente fala na questão da alfabetização, ou se literacy, ou literacia em português, que não é um termo que a gente utiliza muito, né, a gente fala de vários aspectos. Então, tanto, por exemplo, do ponto de vista pessoal, quanto do ponto de vista organizacional. Então, por exemplo, quando a gente fala no pessoal, quando a gente fala em usuários, a gente pode utilizar aí a avaliação de usabilidade, para a gente verificar se realmente esse software está sendo fácil de ser utilizado. A gente trabalha com a ideia de requisitos não funcionais, que é a ideia de que a gente analise questões de segurança, de privacidade, então, da própria usabilidade, quer dizer, de características de alguma forma de qualidade. Quando eu falo em equipes de desenvolvimento, a gente tem uma série de técnicas de engenharia de software que são utilizadas, né, que são apresentadas, que são exercitadas. Quando nós falamos em instituições, a gente também fala de uma série de aspectos relacionados, por exemplo, ao intercâmbio de ideias entre essas várias instituições, de trabalho conjunto, da interoperabilidade de sistemas, né, de todas essas questões. Mas,
Quando a gente pensa na questão toda de quem demanda o sistema de software, às vezes esses demandantes eles acabam ficando um pouquinho obscuro, assim, é realmente a responsabilidade dessas pessoas. Isso, como eu disse, não é uma, poxa, mas eles não sabem, então isso é um problema deles. Não, é um problema nosso. Né? E justamente dentro dessa visão, como eu disse, né, do software sustentável, a gente precisa pensar no processo todo da saúde digital como algo amplo, em que todos, de alguma forma, têm responsabilidade e que precisam, e que a gente precisa contribuir, de alguma forma, para essa alfabetização digital. Então, quando a gente fala em ciclos de desenvolvimento de software, a gente tem vários ciclos de desenvolvimento, vários exemplos de ciclo. Né? Eu vou falar um pouquinho mais aqui de um ciclo, então, que, né, falando de um ciclo que a gente chama de iterativo, né, incremental, quer dizer, a gente faz várias iterações, a gente faz várias vezes passa por todas essas etapas. Né? E a gente tem uma outra questão importante também, que, na verdade, não está associada só apenas, né, apenas à questão da saúde digital, mas se a gente vai olhar os projetos de software como um todo, por exemplo, a gente tem esse Chaos Report, que é lançado de dois anos, então, o último foi lançado em 2021, que diz que apenas 31% dos projetos de software, né, então, no mundo, claro, de acordo com uma amostra, mas de acordo, né, então, foram considerados projetos de sucesso. Então, a gente tem toda uma fatia aqui de projetos que tiveram, que ou foram considerados falhos, né, que falharam, ou então que tiveram problemas graves. Bom, então, o que acontece? Quando a gente fala, né, dessa alfabetização, desse conhecimento que outros profissionais, não só os de informática ou de informática biomédica, precisam ter. Então, assim, falando de cada uma das etapas de desenvolvimento, né? Então, por exemplo, pensando assim, em termos de ciclo de uma forma geral, seria muito importante que os profissionais da área de saúde e profissionais que demandam software conhecessem realmente o ciclo de desenvolvimento de software, entendessem qual é a implicação de considerar alguma coisa dentro do escopo, fora do escopo, quais são os riscos de um projeto, quais são as pessoas que vão estar envolvidas de alguma forma, né, nisso tudo. Então, entendendo, né, realmente quais vão ser os entregáveis, quais vão ser as características. E aí a gente está falando de uma abordagem realmente baseada em pessoas. Então, quando a gente fala em levantamento de requisitos e considerando aqueles requisitos que a gente chama de não funcionais, eu vou entender, eu vou, né, buscar realmente entender qual é o meu que tipo de usuário eu tenho, qual é a implicação disso, qual é a linguagem que eu vou utilizar, que tipo de, né, quais são as implicações éticas com relação às funcionalidades, por exemplo, que vão ser implementadas, né? Com relação à parte toda de requisitos, como eu disse, tem a questão das implicações éticas, né? E a gente está falando, então, assim, de informações de domínio, ou seja, como eu disse, essa questão toda da linguagem, né, utilizada no software, vocês vejam que, né, um problema que às vezes acontece, né, em consultas com médicos, profissionais de saúde, que as pessoas ficam com vergonha de perguntar alguma coisa. Então, vocês imaginem um software que apresenta alguma informação e que eu não entendo direito, mas que eu preciso, de repente, marcar ali um sim ou um não. Né? Qual é o tipo de cuidado que a gente precisa ter justamente com essas informações? Questões de privacidade e segurança. Ah, mas eu coloco um termo, né, super explicadinho lá, explicando como é que esses dados vão ser armazenados na nuvem, quanto tempo eles vão ficar, como é que eles podem ser, qual é o acesso deles, né, quanto tempo eles vão ficar armazenados. As pessoas realmente vão ler todo esse termo, elas vão entender a linguagem daquele termo, elas vão entender todas as referências às leis que estão sendo colocadas naquele termo. Então, quais são as alternativas que nós temos? Como é que nós podemos cuidar para que as pessoas realmente entendam as implicações de eu fornecer ou não fornecer dados, né, para aquele meu software? Outra coisa importante com relação à questão toda de desenvolvimento, de codificação. Então, assim, a gente está falando de que, claro, não é que todas as pessoas precisem entender e saber codificar, saber, né, desenvolver, mas entender um pouquinho ideias básicas, por exemplo, de algoritmos, para entender, por exemplo, a gente está falando, né, de aprendizado de máquina. Esse aprendizado de máquina, o machine learning, acontece a partir de dados.
Esses dados, eles podem estar extremamente enviesados. E assim, qual a implicação disso? O algoritmo vai identificar esse tipo de viés? Não vai identificar? Qual é a implicação de que, eventualmente, meu sistema de apoio à decisão vai utilizar como dados, né, a base desses dados, com um determinado viés? Como é que essa decisão, qual é o viés que essa decisão também vai ter? Né? Então, eu estou falando de que, de entendimento de uma forma geral, e a gente fala aí, por exemplo, de inteligência artificial transparente, dessa transparência, né, em todos esses processos, justamente para que as pessoas tenham esse conhecimento, e, claro, aí eu não estou falando de usuários de forma geral, mas, aí, por exemplo, os profissionais de saúde que, de alguma forma, estão envolvidos nos projetos, que tenham esse tipo de conhecimento para que possam, né, tomar as devidas providências, né, para que esse software realmente gere a inclusão. Tá? Então, conhecimento também para profissionais da saúde na área de teste de software. E aqui eu autorreferencio um artigo, né, que eu publiquei lá em 2016, que justamente ele está relacionado a uma disciplina optativa que foi oferecida aqui na UFSCpa em 2016, que eu ofereci aqui, para profissionais que não fossem da área de desenvolvimento de software. Então, a ideia é justamente de como é que a gente desenvolve teste de software, por exemplo, para profissionais que não são da área de desenvolvimento. Tá? Mas, bom, então, assim, como eu disse, a ideia, né, era falar um pouquinho assim, de vários aspectos que, de alguma forma, devem ser considerados pensando nos profissionais da saúde, pensando em profissionais de outras áreas, não só de informática. E aqui eu vou citar alguns exemplos de projetos que foram desenvolvidos no contexto das disciplinas de Engenharia de Software 1 e Engenharia de Software 2, da Informática Biomédica aqui da UFSCpa, que sempre envolveram, então, os clientes reais. Né? Por que a gente chama de clientes? Né? Esses clientes não são profissionais de outras áreas, que não são da informática, que apresentam um problema real, e esse problema real, então, é desenvolvido pelos alunos em grupos, e esse software, depois, ele é utilizado, então, gratuitamente. Né? Então, esse usuário, né, esse cliente, digamos, ele tem o compromisso de se envolver durante todo o processo de desenvolvimento, tá? E ele recebe depois, lá no final, esse software, e ele tem o compromisso de utilizar o software de forma gratuita. Então, em geral, é usado no contexto SUS, ou então para ensino, né, para pesquisa, para esse tipo de coisa, né? E aí a gente tem justamente esse envolvimento desse usuário no processo todo de desenvolvimento. E aí acaba sendo uma experiência muito interessante, né, muito legal, porque daí as pessoas entendem melhor como é que acontece todo esse processo e conseguem se envolver um pouco mais também nessa solução. Tá? Inclusive, tem um trabalho também de uma outra orientanda minha, definindo, né, uma forma, um processo um pouco mais formal desse envolvimento dos clientes, digamos, nas disciplinas de engenharia de software. Mas, bom, eu vou citar, como eu disse, alguns exemplos. Só que não está passando slide. Ah, espera aí, agora eu passei dois. Beleza, obrigada. Então, esse aqui foi um exemplo de um software que foi desenvolvido lá no primeiro semestre até de engenharia de software 2, então, chamado Balance, que teve... Opa! Será que eu cliquei aqui ou vocês que passaram o slide anterior? Não está voltando. Está indo para... Isso, esse. Obrigada. Está ótimo. Então, esse aqui a gente teve como cliente, digamos, uma professora da fisioterapia. E a ideia é, então, é um software que foi desenvolvido para utilização em smartphones e para substituir um exame de equilíbrio que é feito com uma plataforma. Então, assim, essa plataforma acaba sendo cara, não sendo disponível, né, em qualquer lugar. Então, a ideia justamente foi desenvolver esse software para ser utilizado no celular. Inclusive, aqui um dos autores é o Rodrigo Diglio, que foi também palestrante aqui da Semana Acadêmica, da Semana, né, da Informática Biomédica. E a ideia é que, então, o paciente, né, coloque, ele acaba fixando esse celular aqui na cintura, né? E, a partir daí, então, ele faz uma série de, por exemplo, fica lá num pé só, então, caminha, faz algumas coisas para que esse equilíbrio possa ser medido. Então, são gerados alguns gráficos, né, que ajudam, né, o fisioterapeuta a analisar toda essa questão do equilíbrio. Tá?
E aí, o que a gente se preocupa? Então, para vocês terem essa ideia, só o fato de usar o celular já seria uma forma de a gente estar trabalhando com a questão toda da inclusão, né? Porque daí eu não preciso da plataforma. Além disso, o que a gente se preocupa? Por exemplo, que esse software ele possa ser executado em vários, pelo menos no Android, né? Às vezes também, né, em iPhone, mas principalmente no Android, porque acaba tendo uma série de smartphones que são mais baratos. A gente se preocupa para que não tenha que se utilizar a última versão do Android ou uma capacidade muito grande do smartphone. Então, para que celulares mais simples, que estejam mais antiguinhos, né, que não tenham muito espaço, que a gente possa também executar esse software, né? Então, assim, a gente se preocupa com as cores que são utilizadas, a gente se preocupa com a forma como a gente coloca a linguagem, pensando qual vai ser o usuário, ainda que esse aqui, não, o usuário, né, é o fisioterapeuta, então já é um profissional da saúde, então a linguagem ela pode ser mais específica, mais técnica, mas a gente se preocupa justamente com a representação, né? Então, quando coloca as pessoas, quando coloca figuras, que isso seja representativo. Tá? Bom, um outro exemplo, não está passando, gente. Obrigada. Então, esse aqui foi um outro exemplo de um software que foi utilizado, então foi desenvolvido tendo como cliente então, uma professora da enfermagem aqui da UFSPA para auxiliar no tratamento de lesões por pressão dos pacientes. Então, a ideia é que a gente tem aqui, né, fotos, informações dos tipos de lesões e, a partir daí, então, esse paciente receba orientações sobre como, né, o que deve fazer com relação a essa lesão. Na verdade, assim, ele é voltado principalmente, né, para os enfermeiros ou alunos de enfermagem, mas que eles possam utilizar para mostrar também as informações. Então, a gente pensa assim, bom, o nosso usuário principal é um aluno de enfermagem, mas ele vai utilizar para mostrar essa informação, por exemplo, para outra pessoa que não é da área da saúde. Então, assim, que tipo de informações nós podemos apresentar para esse aluno da enfermagem, que tem mais conhecimento da área da saúde? Que tipo de informações devem ser apresentadas lá para o usuário final? Como é que vai ser essa linguagem, né? Então, todas essas informações, de alguma forma, são consideradas e são discutidas lá com o nosso cliente. Não está passando. Ops. Acho que beleza, obrigada. Esse outro software é interessante porque a gente pensa em análise sensorial, né? Então, assim, é um software que foi desenvolvido tendo como cliente uma professora da área de tecnologia de alimentos aqui da UFSPA. E, então, a ideia foi justamente tratar, né, para, digamos, utilizar esse software para que as pessoas fizessem lá, experimentassem, né, alguns alimentos que sejam produzidos, sejam preparados pelos alunos da gastronomia ou de tecnologia de alimentos, e, a partir daí, justamente, apresentassem suas impressões. Mas o que tem a ver com sustentabilidade? A gente está usando uma forma digital, em vez de utilizar papel, né? Então, também tem a ver com esse conceito. A questão toda de linguagem, quem vão ser as pessoas que vão fazer parte, né, desse tipo de experimento? Então, assim, pensando na questão toda da linguagem, então, pensando como que esses dados vão ser utilizados. Então, a gente identificou, por exemplo, que as pessoas são voluntárias, em geral, né? E a gente identificou que muitas pessoas iam experimentar essas refeições usando já isso como uma espécie de, bom, isso que vai ser a minha janta, porque assim eu não vou gastar com a janta. Qual a implicação disso para a pessoa fazer uma análise sensorial e qual a implicação disso pensando na questão do software? Né? Na porção que vai ser apresentada, em como que essas informações vão ser apresentadas e vão ser solicitadas para a pessoa. Vocês entendem? Quer dizer, não tem nada a ver com software em si, mas tem a ver com o contexto de uso. E isso foi algo que, justamente quando a gente começou a trabalhar e a utilizar, né, a gente identificou isso junto com a professora, né, obviamente, da área. Então, bom, um outro exemplo também na área de enfermagem, para o controle de atenção dos profissionais de enfermagem com pacientes oncológicos em ambiente hospitalar. Eu vou falar mais rapidinho de alguns, porque eu sei que meu tempo também já está
Né? Eu sei que não está encerrando, mas eu queria deixar um tempinho para perguntas. Né? Então, tratando esse software específico, né, utilizando um instrumento já validado para avaliação, né, dos cuidados de enfermagem. Esse outro, então, usando realidade virtual, que teve, então, como cliente, né, um professor aqui da reabilitação, da área, então, do PPG de reabilitação, para que a gente pudesse utilizar a realidade virtual. Aliás, um dos desenvolvedores estava aqui à tarde, não está aqui, mas, bom. Mas, então, utilizando a realidade virtual para a realização de exercícios com pessoas com mobilidade reduzida. Então, essa é uma outra coisa. Poxa, a pessoa tem mobilidade reduzida, está na UTI, ela está, por exemplo, sei lá, em algum local, né, que ela não consegue fazer o exercício. Então, como é que ela vai fazer o exercício usando realidade virtual? Só por aí já é um desafio, né? Mas qual é a implicação disso? Que tipo de, okay, quais são as cores que a gente vai utilizar? Como é que a gente vai trabalhar com isso de uma maneira que a gente possa utilizar uns óculos de realidade virtual que sejam super baratos, com um celular que seja simples e que, de alguma forma, isso também acabe ajudando no bem-estar da pessoa, não só na questão do exercício, mas do bem-estar mental mesmo da pessoa. Pode voltar, por favor. Beleza. Esse aqui foram outros, são dois softwares que foram desenvolvidos, tendo como então cliente, né, uma médica, e relacionados ao planejamento reprodutivo. Esse especificamente, então, para agentes da saúde utilizarem para o controle das informações, então, em unidades básicas de saúde, para acompanhamento de ações. E aí foi uma coisa muito interessante, né? Aí a Graziella, uma aluna, já defendeu o mestrado, já está no doutorado, né? Então, que justamente trouxe, né, a vivência da unidade básica de saúde, no qual, então, a gente tem toda a questão do problema do controle das ações de planejamento reprodutivo, no sentido de que instrumento ou meios, né, contraceptivos que não sejam adequados sejam utilizados em determinados contextos para determinadas mulheres e que não seja feito o acompanhamento, não seja feita toda a questão de informação, não sejam fornecidas as informações adequadas para que essa mulher possa voltar à unidade básica de saúde para continuar, né, o seu acompanhamento com relação ao planejamento reprodutivo. Isso tudo pensando que são agentes de saúde que trabalham em uma unidade que é com muitas coisas acontecendo, com muitas pessoas, né, associadas, e que, de alguma forma, esse software pudesse ser utilizado realmente de uma maneira prática, de uma maneira segura, né, e cuidando toda a questão da privacidade dos dados, principalmente em assuntos como esses, né, que são extremamente sensíveis. Tá? Eu vou passar um pouquinho mais rápido. Foi desenvolvido também aqui uma plataforma de e-learning, né, para que, então, esses vários métodos, né, contraceptivos pudessem ser apresentados e que esse conhecimento pudesse ser disseminado de uma forma adequada. Esse outro software, então, teve como cliente um oftalmologista. E aí, isso está relacionado, inclusive, ao trabalho, o TCC, né, da Marília, que foi palestrante também hoje à tarde, e que eu sei que ela falou também sobre isso, né, um pouco na palestra dela. Mas daí foi desenvolvido um software justamente para coleta dessas imagens de fundo de olho, utilizando o celular, então já, né, utilizando uma forma mais acessível de se fazer esse exame de fundo de olho, mas utilizando também um aplicativo que pudesse chamar pessoas, né, treinadas para essa obtenção do exame de fundo de olho, para que elas pudessem, então, em qualquer momento, por exemplo, a gente fez aqui no contexto da Santa Casa, pudessem ir lá fazer a obtenção do exame. Então, assim, por exemplo, que as pessoas pudessem estar fazendo uma consulta, né, habitual, e alguém pedisse, então, um exame de fundo de olho, esse exame pudesse ser obtido de uma maneira confiável, e a imagem enviada ao oftalmologista, né, que faz análise, e depois isso é utilizado, então, para triagem, para verificar a urgência desse paciente, então, em ter a consulta com o oftalmologista, né? Pensando aqui especificamente na questão da retinopatia diabética, né? Bom, esse aqui é um outro também que a gente teve como cliente, então, uma médica reumatologista, em que foi feita, então, toda, digamos, os prontuários, todas as fichas de anamnese, de registros de informações,
né, que de alguma forma eram feitas assim no papel, então que isso fosse feito realmente no computador, mas com todo cuidado, pensando em assim, o tipo de informações que são registradas, como é que as informações vão ser lidadas. E é muito interessante, porque justamente quando tem esse envolvimento maior das pessoas, dos profissionais da saúde, a gente consegue analisar aspectos muito mais amplos, além da questão da funcionalidade, além de questões técnicas mais simples. Né? Bom, um software também, que é um escape room, né, para o ensino de biofísica. Tivemos um outro aqui também para jogos, né, para crianças e adolescentes com deficiências múltiplas, que foi de um projeto conduzido por mim e pela professora Isabel, em que, na verdade, a gente tinha o objetivo de trabalhar com tecnologias assistivas, daí veio a pandemia, a gente acabou trabalhando justamente com a ideia de desenvolver jogos que pudessem ser utilizados pelo terapeuta ocupacional, e auxiliando, né, os pais ou cuidadores dessas crianças com deficiências múltiplas a realizar, então, a terapia ocupacional. Então, vocês imaginem, essas pessoas que, né, a gente trabalhou com uma instituição específica aqui, filantrópica, e essas pessoas, então, elas não têm um pacote de dados amplo, a gente não pode trabalhar com jogo online o tempo todo, a gente não pode trabalhar com... Quer dizer, a gente tem que cuidar para que, né, a criança, o avatar ali que aparece, seja representativo com relação à criança, ao adolescente, né, que está lidando então, com esse jogo. Né? Então, vocês vejam que tem uma série de outros aspectos que, de alguma forma, eles precisam ser considerados, eles precisam ser analisados, e que podem parecer detalhes, mas justamente são determinantes, não só da utilização do software em si, mas que realmente isso, de alguma forma, vale a pena, que isso cumpra, né, os seus objetivos e que realmente gere valor, pensando em sociedade como um todo. Bom, e aqui o último artigo que eu cito, então, é também um artigo, né, que foi publicado em 2022, que fala que essa literacy, ou alfabetização em saúde digital, é muito mais do que apenas a alfabetização, né, digital, mais alfabetização na área da saúde. A gente está falando de vários outros aspectos, é algo muito mais amplo e que precisa ser considerado, precisa ser discutido e precisa ser sempre lembrado nos nossos projetos, né, de saúde digital. Afinal, assim, isso faz parte da nossa responsabilidade social, faz parte da nossa responsabilidade como cidadãos, de forma geral, mas especificamente na informática biomédica, com certeza é algo que é fundamental que a gente considere frequentemente. Tá? E, obviamente, sempre lembrando então, que sustentabilidade tem a ver com esses 17 objetivos de desenvolvimento sustentável. Né? Não são apenas alguns aspectos, mas que todos esses aspectos, de alguma forma, eles precisam ser considerados, eles precisam ser questionados, a gente precisa buscar informações para que a gente realmente gere a real inclusão digital, e não uma inclusão digital, né, pretensamente esteja acontecendo, uma inclusão digital falsa, que pode ser até mais perigosa, né, do que a gente identificar que realmente ela não está acontecendo. Quer dizer, a gente ter a ilusão de que ela esteja acontecendo realmente pode ser muito perigoso, né, pode ser muito prejudicial como um todo. Tá? Bom, é isso, eu estou disponível daí, acho que tem um tempinho para perguntas, né? Mas muito obrigada. Muito obrigado, prof. Juliana, com certeza contribuiu muito, estamos muito felizes de ter participado nessa 20ª semana da informática biomédica. Então, agora a gente faz um intervalo até às 7h45, A próxima palestra vai ser sobre a medicina espacial quanto a isso humano. Antes disso, se você tem alguma dúvida, a gente vai ter aí com você com o microfone. Não? Então, façamos o intervalo agora. Muito obrigado, pessoal. Mais uma salva de palmas para Juliana. Até.
Esse ano, nós teremos 3 minicursos presenciais. Na próxima sexta-feira, na USP ocorrerá o Hands-On, Introdução a Processamento de Linguagem Natural, ministrado por André Yushioku. Na UFIXPA, o minicurso A Fabricação Digital como Palco para a Criação de Dispositivos Médicos por Informatas Biomédicos será ministrado pelo Lipsin. E na UFPR, ocorrerá o minicurso Análise de Dados Biológicos com R, ministrado por Ricardo Lettonen. Verifique com a comissão responsável da sua universidade se ainda há vagas no minicurso e se inscreva pelo Simpla.
que vai. Boa noite, pessoal. Eu sou a Tainá e estamos aqui na última palestra da Semana Brasileira de Informática Biomédica. E essa palestra, então, agora é com a Thaís Russo. E a gente vai falar sobre a informática biomédica na medicina espacial. Ela possui graduação pela Faculdade de Medicina da Universidade Federal de Pelotas, mestrado em Medicina Aeroespacial, PhD em Espaço... Esse daqui eu não sei falar, não. Vou pular. Mas, fisiologia espacial, depois ela explica para vocês. E ela atua como coordenadora do Centro de Microgravidade na PUC, Centro de Referência Internacional do Estudo da Fisiologia Humana Espacial, da Engenharia Biomédica Espacial, da Medicina, de Aviação e da Telesaúde. Seja muito bem-vinda, Thaís. Agradecemos pela sua disponibilidade. Ficamos muito felizes em recebê-la e poder aprender contigo. Fique à vontade. Muito obrigada. Obrigada pelo convite, em especial à professora Juliana Herbert. Sim, esse aqui é para qual lado? Então, muito obrigada, né, pelo convite. Eu tenho que confessar que eu acho que é a primeira palestra pessoal, in person, não virtual, eu não sei em quanto tempo, na verdade. Mas, enfim, muito obrigada pelo convite mais uma vez. Como foi dito, meu nome é Thaís Gussumano, sou médica e fiz a minha formação toda voltada para a área espacial. Tanto um pouco na área da aviação também, mas muito mais na área espacial. Mestrado, doutorado, pós-doutorado e muitos anos de atividade acadêmica, de pesquisa e ensino nessa área. E o que eu vou trazer para vocês aqui, né, é mais uma motivação para os que estão aqui presentes, os que estão assistindo virtualmente, para integrar mais ainda a informática biomédica aos estudos e à pesquisa na área da exploração espacial pelo ser humano. E até eu estava comentando com a professora Juliana há pouco, que para mim hoje são duas coisas que estão completamente associadas, né? A informática biomédica e a exploração espacial. Eu não consigo imaginar uma sem a outra. No caso da medicina espacial, nós lidamos com o ser humano, com a saúde e com a doença no espaço, e sem a informática biomédica isso seria basicamente impossível. Eu hoje tenho uma empresa chamada InnovSpace, né? Vocês são, convido a todos a visitar a página, tem várias oportunidades de interação com projetos, é uma empresa extremamente internacional, extremamente global, então vocês poderão, aqueles que tiverem interesse, obviamente, integrar atividades com colegas, amigos, que vocês vão fazer de vários países do mundo. E junto com a professora Juliana, eu estabeleci aqui na UFSPA o Centro de Pesquisa, né, em Pesquisa Espacial em Ambientes Extremos. Nós já tivemos bastante sucesso com as nossas atividades, tanto acadêmicas quanto na área da pesquisa, também associada a várias atividades da InnovSpace. Então, existe também uma integração muito grande nesse sentido. Pois então. Acho que ele está contra mim. Ok. Então, começando com esse slide aqui, que acho que é uma coisa interessante vocês saberem, né, que em 1930, as primeiras flight attendants, comissárias de bordo da United Airlines, eram enfermeiras. E isso já traz uma ideia interessante, né? Nós temos aqui passageiros e enfermeiras a bordo. E isso acontece porque, na verdade, o passageiro é supostamente uma pessoa saudável, mas o ambiente a que ele vai estar exposto é um ambiente que a gente pode dizer que é doente. Ele não é como o ambiente que nós temos aqui nesse momento. Nós estamos num ambiente onde a pressão barométrica, a temperatura, a umidade do ar, a composição gasosa nos é favorável. No momento que a gente sai desse ambiente, a gente começa a sofrer. E nós, de passageiros, podemos passar a pacientes. Isso pior ainda, claro, se estivermos no espaço. Mas quando a gente fala em espaço, em saúde, em informática, a primeira coisa que vem à cabeça
É a união dos satélites, né, do que os satélites têm em termos de data, de dados, com o ser humano, né, ou com a comunicação, com a observação do clima e etc. Então, dentro disso, acho que vocês conseguem enxergar melhor, né, e por isso começo com, com esse slide, a união entre o espaço e a informática biomédica. Porque aqui nós temos basicamente dados, e uma quantidade imensa de dados que pode ajudar na pesquisa. Então, a gente sai lá da aviação, onde a gente já descobre que o ser humano, ao se expor a um ambiente diferente da Terra, começa a adoecer e a sofrer. Chegamos em como o espaço inicialmente começou a ajudar o ser humano. Então, os satélites de observação da Terra, satélites meteorológicos, telecomunicação e GPS, que nos deram, que nos dão informações extremamente importantes para entender o que está se passando no ambiente e como isso pode ajudar na prevenção e até mesmo no tratamento de algumas doenças. Como aqui eu cito o exemplo da malária e do dengue, né? Se a gente observar a Terra, a gente pode observar locais onde vetores, onde insetos vão se reproduzir mais e transmitir doenças, por exemplo. E a gente vai, e a gente vai vendo aqui também, por exemplo, a questão meteorológica, desastres naturais, né, que estão comumente acontecendo hoje, com a mudança climática mais ainda, com enchentes e furacões, etc. A telecomunicação de satélites, isso a Juliana falou muito bem sobre a saúde digital, e uma das, digamos, um dos recursos que a saúde digital utiliza exatamente a informação via internet, via satélite, que é de extrema importância. E o GPS, né, os satélites utilizados para o posicionamento das pessoas, digamos, foi extremamente útil na nossa pandemia recente, da COVID-19, quando se pôde identificar contatos através do uso, né, o deslocamento das pessoas, a proximidade das pessoas, etc., na possibilidade de contágio durante a pandemia. Então, aqui é a primeira coisa que vem à cabeça quando se pensa na informática, a telecomunicação, né, no sensoriamento remoto e a medicina ou a saúde global. Mas a gente vai um pouco além disso, né? Antes, porém, eu queria dizer algumas coisas que eu acho que é importante em relação ao uso de satélites na nossa, tanto para a medicina quanto para outras áreas da saúde humana, que, na verdade, nós temos, hoje em dia, o que se chama de constelação de satélites, né? Hoje nós temos satélites sendo pequenos satélites, formando constelações em diferentes partes do globo. E o mesmo se quer fazer em Marte. Quando a gente um dia colonizar Marte, ou chegarmos a Marte, nós vamos ter habitats, vão ter comunidades lá, mas vamos ter também problemas de comunicação, de doenças, de possíveis acidentes ou desastres naturais, né, como tempestades de areia, que é muito comum em Marte. Então, uma das ideias é construir também em Marte, começar, digamos, a utilizar a informática, o manejo de dados, a observação do planeta, sensoriamento remoto, com satélites. Talvez se faça isso primeiramente na Lua. O projeto Artemis está para começar a qualquer momento, quando vai se primeiramente lançar um foguete sem pessoas dentro, mas já para começar, então, essa volta à Lua. Não sei se é do conhecimento de vocês, mas em 69 foi a primeira ida do ser humano à Lua, até 72, ou seja, 12 homens em 7,5 bilhões de pessoas, né, até hoje caminharam sobre o solo lunar, mas isso vai mudar e constelações satélites vão ser, então, criadas. Mas isso não vem sem um risco, né? Aqui na Terra nós sabemos do perigo que é essa poluição que nós estamos fazendo do espaço. E o mesmo provavelmente vamos fazer em Marte e na Lua em algum momento. Então, aqui nós temos uma representação do que seria o nosso lixo espacial, né, atualmente, e dá quase para caminhar, né, ao redor da Terra, só sobre o lixo espacial. E é uma coisa interessante, porque esses dados são de 2021, os Estados Unidos identificam que existam
cerca de 15 mil pedaços de debris, né, de lixo espacial, com mais de 10 centímetros em termos de tamanho. Mas mais de 200 mil pequenos pedaços entre 1 a 10 centímetros. Então, assim, nós estamos realmente extremamente envoltos por esse lixo espacial. Então, a gente tem que pensar em toda essa tecnologia que a gente usa, e a Juliana falou bastante sobre saúde digital, sobre tudo que a gente pode fazer e tudo que é realmente maravilhoso que se possa fazer, mas a gente tem que lembrar, sempre tem que ter cuidado, entender como algo mais global, o que, que realmente tudo isso significa em termos do nosso planeta. Claro que aqui estão os maiores poluidores, digamos, do espaço, Estados Unidos, Rússia e China, né? E esses são o lixo espacial, o que, que é, de que ele é feito, né? Satélites mais antigos, colisão de satélites que vão transformando, né, os satélites em pequenos pedaços, ferramentas espaciais que se percam, etc. E olha, isso aqui é um exemplo do que pode acontecer numa nave espacial, né, se um debris desse, se um pedacinho desses satélites atingir uma nave espacial. Isso aqui é um buraco, digamos, né, de um tamanho razoável, que pode pegar não só a nave, mas também o próprio astronauta durante as suas atividades, especialmente, óbvio, quando ele está fora da nave espacial, nas atividades extraveiculares, e um dia na própria exploração da Lua ou de Marte. Porque tanto na Lua quanto em Marte, a atmosfera é muito diferente daqui da Terra. A camada atmosférica em Marte é muito pequenininha e na Lua é inexistente. Então, a chance desses debris, desse lixo, né, atingir o ser humano, o habitat, etc., é muito maior. Então, o que, que a gente pensa quando a gente fala na exploração humana, né, do espaço, saindo um pouco desse aspecto satélites, mas entrando diretamente na parte humana? Nós temos hoje três grandes, digamos, desafios, né? Seria a permanência maior na órbita terrestre de astronautas, a volta à Lua, o projeto Artemis, e um dia a ida ao planeta Marte. Então, esse LEO aqui, LEO, chama Low Earth Orbit, né, são as missões nessa parte orbital, e depois, né, a ideia é seguir para a Lua e da Lua para Marte. O que se ganhar de conhecimento na Lua deve ajudar a nossa ida para Marte. E aqui está um resumo do que seria esse projeto Artemis, né, um projeto que envolve todas as agências espaciais de maior calibre do mundo. E nós temos aqui, então, esse gateway, que seria essa porta de entrada, né, essa estação espacial que vai se construir ao redor da Lua. Então, tudo isso, em todos esses momentos, nós estamos falando de o ser humano implicado nesses planos espaciais. Temos aqui uma cidade já quase montada na Lua, claro que isso é uma ilustração, e o ser humano caminhando em Marte. Para tudo isso, nós vamos precisar de muito conhecimento na área da saúde e de muito conhecimento na área digital. Como falou a Juliana na sua palestra antes da minha, essa união, né, da saúde digital, dos dados a serem coletados, tanto do planeta ou do espaço, né, na órbita terrestre, ou da Lua, enfim, de onde o ser humano estiver, ligados à saúde, aí que abre-se toda a área da saúde, não só a minha área específica, que é a medicina, nós temos, então, essa comunhão que vai acabar se transformando na informática biomédica. E aí vem um outro desafio, né? Não sei se vocês lembram daquele primeiro slide que eu mostrei, onde as enfermeiras eram as comissárias de bordo, né, onde o ser humano, supostamente, é um ser humano saudável no ambiente doente, supostamente o astronauta é um ser humano saudável na sua missão espacial, seja na órbita da Terra, seja na Lua, seja em Marte, e agora nós estamos entrando num outro momento, que é o ser humano doente, né, o turista espacial, que paga para viajar, com um problema como, por exemplo, eu estou tendo agora, uma cirurgia no joelho, que me deixa limitado em movimento, mas eu sou trilionária, vou pagar US$1 bilhão e vou para o espaço, quer queiram, quer não. Né? Eu vou pagar para ir. Eu vou conquistar o meu espaço, o meu ticket para o espaço, através do dinheiro. E isso vai trazer, então, um novo desafio
para toda a área da saúde e, obviamente, né, a informática biomédica entra aqui também como uma grande parceira para se ter esses dados dessas pessoas, poder avaliar, predizer o que pode acontecer, usar, desenvolver sistemas sofisticados de inteligência artificial que possam identificar, né, um descontrole de uma doença, o aparecimento de outra, a monitorização de uma medicação, o manejo de uma enfermidade. E aqui eu trago essa foto do Steve Hawking, que foi um grande astrofísico britânico, morreu recentemente, e ele tinha uma doença chamada esclerose lateral amiotrófica, que basicamente o paralisou. Ele não falava mais por ele, não respirava mais por ele, ele não se mexia por ele. Ele tinha uma doença neuromotora que afeta realmente a musculatura a um ponto onde a pessoa paralisa. E ele está num voo parabólico, ele está fazendo uma atividade espacial, ele está sendo como se ele estivesse sendo, entre aspas, treinado, ou exposto, pelo menos, à microgravidade, através de um voo parabólico, que eu vou mostrar um pouquinho adiante para vocês. O que isso aqui nos diz? A pessoa que tem dinheiro, a pessoa que tem fama, vai acabar tendo uma experiência na microgravidade, se essa for o seu desejo. E isso pode trazer uma série de complicações. Então, o turismo espacial, que não começou agora, para surpresa de muitos, começou em 2001, com a Space Adventure levando vários turistas para dentro da Estação Espacial Internacional, a um custo altíssimo, que variava entre 10 a 40 milhões de dólares, por períodos entre uma semana, duas semanas. Tem esses voos parabólicos, que também estão sendo utilizados há muito tempo. O avião sobe e desce no ar, fazendo parábolas, que é aquela que eu mostrei do Steve Hawking. Isso já vem sendo comercializado há bastante tempo. E nós temos três grandes empresas hoje, né? A Virgin Galactic, a SpaceX e a Blue Origin, que se propõe, digamos, a levar para o espaço turistas espaciais. Em 2027, talvez a gente tenha um hotel no espaço. Um hotel no espaço vai requerer muito desafio, vai requerer muito conhecimento, perdão, será um grande desafio para os estudiosos da área, sejam eles médicos, sejam eles biólogos, ou nutricionistas, ou psicólogos, ou pessoas que realmente venham da área da informática. Então, acho que uma coisa que a Juliana falou que é muito importante é que, quando ela foi decidir pela sua carreira, ela tinha uma dupla tendência, digamos, a informática, a ciência da computação, e a área da saúde, né, que poderia envolver várias sub-áreas, né, da medicina, psicologia, enfim, é o que fosse. E ela, então, uniu, de alguma maneira, depois, ao longo da sua vida profissional, esses dois talentos, esses dois desejos dentro da informática biomédica. Certamente, isso aqui vai depender muito da informática biomédica, em vários aspectos que já foram comentados, certamente, ao longo dessa semana. Então, a gente sai de um primeiro homem que vai ao espaço, em 1961, o Gagarin, Yuri Gagarin, um cosmonauta, faz um voo curto de 108 minutos e muda para sempre a história da humanidade. Ele mostrou que o ser humano pode ir ao espaço e voltar para a Terra com vida saudável até então. E isso motivou, claro, a corrida espacial. Militares americanos foram selecionados como os primeiros viajantes espaciais. O homem foi à Lua em 69. E aí, a partir dos anos 80, as coisas começaram a mudar. Começaram a sair daquele astronauta muito super-herói, né, muito militar, muito bem treinado, muito bem qualificado, para um cientista, né, um acadêmico. Enfim, uma pessoa, muitas vezes, até com mais idade. Aqui nós temos o John Glenn, que aos 77 anos voltou ao espaço. Então, a gente já começa a ver uma modificação no perfil desses astronautas. O primeiro turista espacial, em 2001, Dennis Tito, um homem de 61 anos, engenheiro americano. Aqui, de novo, trago o Steve Hawking, só para trazer essa ideia do turismo espacial sendo muito mais ousado nesse sentido médico. E, hoje em dia, a SpaceX levando vários tipos de astronautas, até mesmo pessoas que tinham tido câncer no passado, né? Uma menina que
aos 10 anos teve câncer, teve uma prótese de membro inferior e depois voou como astronauta próximo aos anos 80, próximo aos anos, seus anos 30, né? Tinha 28 anos, eu acho. Então, o que, que acontece? Assim, eu quero trazer para vocês uma ideia do que é o corpo humano no espaço, né? o que a gente se preocuparia, o que vocês podem contribuir, conhecendo um pouco mais o que, que se passa com a fisiologia humana e a saúde mental no espaço. Nós temos que nos preocupar com quatro grandes coisas, né? Os efeitos da microgravidade, que o astronauta fica em queda livre ao redor da Terra, então ele fica em microgravidade, na radiação, nas alterações psicoemocionais e no ciclo circadiano. As alterações psicoemocionais são muito ligadas à maneira que a pessoa convive dentro da nave espacial com seus colegas, como é que se diverte, como é que se adapta àquela situação toda, de estar confinada, de estar isolada. O ciclo circadiano é esse ritmo de 24 horas que nós temos, que se perde no espaço, porque a cada 24 horas nós temos 16 dias e 16 noites. E, obviamente, radiação e microgravidade estão sempre atuando sobre o ser humano. Mas isso são os... Não está passando? Isso são os aspectos das pessoas na órbita terrestre. Imagine indo para a Lua, voltando no projeto Artemis para a Lua. Nós vamos ter aquela camada inexistente de atmosfera, sem proteção alguma, sem oxigênio, sem água, uma gravidade reduzida de um sexto. Uma pessoa que pese 60 quilos aqui na Terra vai pesar 10 quilos na Lua. E uma distância que ainda é boa para a gente realizar uma telemedicina, porque nós vamos estar a uma distância de em torno de 300 a 380 mil quilômetros de distância, o que nos dá talvez um atraso em torno de 1 a 2 segundos na comunicação. Então, isso é o que a gente vai se preocupar na ida à Lua. Acho que está faltando essa pilha aqui, já está gasta. Sorry. Ok, desculpa, eu fui para frente. Se a gente for para Marte um dia, né, se a gente conseguir fazer essa façanha, nós vamos estar num planeta onde a atmosfera é muito pequenininha, muito tênue, o que não nos ajuda muito, mas ajuda menos ainda porque ela ainda é formada por 96% de CO2, que é um gás tóxico para nós. Temos uma temperatura baixa, temos uma hipogravidade, em torno de um terço a gravidade terrestre. Então, alguém que pesa 60 quilos aqui na Terra, pesa 10 na Lua, pesa 20 em Marte. E isso tudo vai mudando, né? Vai transformando o ser humano. Nós temos alterações fisiológicas, que são próprias do voo, fisiológicas e psicológicas. Nós temos alterações que são operacionais, né? Que são... Desculpa, isso aqui está complexo. Alterações operacionais, que são ligadas à logística do voo, né, eu vou mostrar rapidamente, e alterações clínicas, que são quando o astronauta adoece numa missão espacial. Então, isso aqui eu não vou gastar o tempo de vocês entrando em detalhes, mas só para vocês verem que, no espaço, nós temos alterações em todo o nosso organismo, que vai de alterações neurovestibulares, a cardiovasculares, a produção de células vermelhas do sangue, alterações de formas de osso e de massa óssea, exposição à radiação. Mas o que chama atenção aqui é que essas alterações se dão de uma forma peculiar a cada sistema. Né? Nós temos o sistema neurovestibular que responde rapidamente, se adapta, o sistema cardiovascular que se altera e se adapta mais lentamente, e o sistema, por exemplo, ósseo que é contínua, digamos, a perda durante o voo, a perda da massa óssea. Então, a gente, né, é afetado de todas as maneiras. Qualquer célula no nosso organismo, qualquer mecanismo celular é afetado, qualquer grande sistema é afetado. Nós não temos escapatória porque o ambiente à nossa volta mudou. O mesmo acontece com a nossa mente. Nós estamos confinados, isolados, sem referências, sabendo que estamos, de alguma maneira, em risco, porque qualquer erro pode ser fatal para todos, né? Nós temos que lidar com depressão, sensação de que trabalha-se muito, que trabalha-se pouco,
que tem que conviver com pessoas de diferentes nacionalidades, línguas, backgrounds. É extremamente complexo, né? Parece muito interessante, muito motivador estar numa nave espacial, numa estação espacial, e certamente é, mas também tem as suas responsabilidades e os seus lados negativos. Na questão operacional, como eu falei, da medicina, nós podemos ter vários, poderia dar vários exemplos, desde a nutrição até como se dorme no espaço, né? Vocês veem aqui que não é nada confortável dormir no espaço, a pessoa fica flutuando dentro de sacos de dormir, mas sem privacidade, com muito barulho, com muita luz, né? É uma situação complicada. E dentro da medicina em si, né? Não estou falando daquela adaptação normalmente que ocorre, porque cada sistema corporal vai reagir de uma maneira, nós temos aqui, então, a medicina em si, né? A pessoa adoecendo no espaço. E tem vários exemplos, desde de trauma, a doenças respiratórias, infecciosas, doenças do sistema geniturinário, circulatórias, etc. Então, nós temos, além das alterações normais que vai se ter no espaço, a chance de adoecer no espaço. E aí são feitas várias formas de tentar compensar ou melhorar, são chamadas de contramedidas à migravidade, que se resumem muito em exercitar 2 horas e meia por dia durante 6 dias da semana. E, para a parte emocional, também se faz um tipo de, digamos, de contramedida, que é a socialização, jogar com amigos, sejam amigos de dentro da própria missão ou amigos em terra, tocar uma música, socializar durante as refeições, etc. Então, assim, como eu falei, nós temos vários aspectos da missão espacial que se sabe hoje que afetam o corpo humano em cada uma de nossas células, em cada um dos nossos sistemas corporais. Como é que a gente vai lidar com isso? Né? A farmácia, né? A farmácia espacial, que a professora Marlis, grande amiga minha e da professora Juliana, né, tem estudado e pesquisado há muitos anos, ou seja, como é que esses medicamentos têm que ser consumidos no espaço, administrados no espaço, isso ainda é muito desconhecido. Nós temos que treinar os astronautas a identificar problemas médicos e também identificar se existe alguma alteração psiquiátrica durante um voo espacial, e treinar e fazer com que eles coletem dados e mandem para a Terra. Aqui, de novo, né, nós temos um bom exemplo de como a informática biomédica pode contribuir muito com uma missão espacial. Nós temos que adquirir ou coletar esses dados médicos numa missão e transmitir para a Terra, para avaliação de profissionais aqui em solo. Podemos imprimir alguns materiais, isso já está sendo feito, na microgravidade, né? Existe a Made in Space, que é uma 3D printer que é usada no espaço, e aqui alguns dos equipamentos que são feitos imediatamente lá. Cirurgias robóticas ainda não aconteceram, mas certamente é o futuro, e robôs, né, que vão ser os doutores, robôs que vão nos auxiliar, né, com seus sofisticados softwares de médicos para identificação de doenças e manejo de enfermidades durante uma missão espacial. Então, vocês veem aqui de novo, né, que nós estamos unindo a ciência da computação, a informática, com a medicina e toda a área da saúde. Uma coisa interessante, né, é que muitas pessoas pensam que a telemedicina começou com a aeroespacial, mas isso não é verdade. Eu trago sempre esse slide, que eu acho que é importante corrigir essa falha, né, histórica, porque, na verdade, esse é o Gagarin, né, e esse é o ECG do Gagarin, o eletrocardiograma, que ele, quando ele orbitou a Terra em 1961. Eu mesma tirei essa foto num museu russo. Mas o próprio inventor da máquina de ECG, o Einthoven, transmitiu um ECG em 1906, praticamente 60 anos antes do Gagarin. Então, vocês podem notar que a medicina, a telemedicina começou muito antes. Mas é do que a gente pode ter hoje, né, na hora de avaliar uma pessoa numa missão espacial. Muitas vezes, na maior parte das vezes, não existem médicos astronautas a bordo. Né, do percentual de médicos astronautas é em torno de 8% a 10%. Então, em muitas missões espaciais, não tem médicos a bordo.
Nós temos que desenvolver equipamentos, softwares que coletem dados, que mandem para a Terra, para avaliação, para se mandar de volta para o espaço o que tem que ser feito. E mesmo essa coleta de dados não é uma coisa simples, porque num voo, na microgravidade, a gente fica muito desorientado, a gente fica muito sem orientação corporal, sem saber o que fazer com o nosso movimento. Eu pediria que clicasse aqui no vídeo, rapidamente. Tem que trazer o vídeo para frente, para dentro da tela. Conseguiu? Conseguiu? Não conseguiu? Então, deixa. Pode voltar para a apresentação. Obrigada. Não é esse. Momento de estresse. Acho que não está passando, né? Deixa assim, então, pode passar o... Pode deixar. É o anterior, de qualquer maneira, não é esse slide. Aí. É que tu testasse ali, tinha dado certo.
Não? E se fechar e abrir direto do folder, não adianta? Clica nesse vídeo aí. Esse tem som. Não está saindo som. A gente ou não tem vídeo, ou, não, ou tem o vídeo e não tem o som. Tá, deixa eu explicar o que é isso, então. Dá para trás agora. Eu peço desculpas, né, mas foi um problema técnico do primeiro. Põe no início do vídeo e para. Põe no início desse vídeo, por favor, e para ele. Para eu poder explicar, porque não tem sentido. Aí, brigadão. Então, o que eu queria mostrar para vocês, na verdade, do vídeo anterior, é exatamente a dificuldade da gente lidar com o movimento humano durante a microgravidade. Era um vídeo curto, onde eu mostrava uma das minhas experiências em voos parabólicos, são voos que o avião faz uma parábola no ar, e durante essa parábola nós temos segundos, 20 a 25 segundos de microgravidade. E ali a gente desenvolve algum tipo de pesquisa. Nós da Inova Space, né, aqui presente temos eu, a professora Juliana, a doutora Rosirene, estamos tentando, juntamente com outros colegas, desenvolver uma atividade de coleta de dados em voos parabólicos em aviões de pequeno porte. E seria maravilhoso ter a participação de vocês, dentro da informática biomédica, desenvolvendo de inúmeros pequenos projetos que a gente pudesse fazer voar. Né? Voe seu projeto, é o nome do nosso programa. Pode rodar, vocês vão ver como é que acontece dentro de um avião de pequeno porte. Vocês veem que é um avião de pequeno porte, então nós vamos ter menos segundos de microgravidade. Mas, assim mesmo, teremos a oportunidade de fazer vários tipos de coleta de dados, experimentos, né, análises, apps, softwares, envolver uma série de projetos que possam demonstrar essa microgravidade. Vocês vão ver num dos momentos o logo da Inova Space entrando em microgravidade. Então, é nesse momento que a gente vai poder coletar dados, inclusive de acelerometria, né, mostrando qual é
o nível de microgravidade ou de hipogravidade que se atingiu e o que se teve em algum momento de hipergravidade antes ou depois dessa exposição. Tá, pode fechar o vídeo, por favor. Obrigada. Vou adiante. Bom, uma outra forma, né, de trabalhar com os dados espaciais, obviamente, é através da própria telemedicina, que se pode fazer tanto de voos parabólicos quanto, na verdade, em missões espaciais na órbita terrestre e, posteriormente, Lua e Marte. Quando se fala em telemedicina, a gente pensa em coleta de dados médicos, tanto para avaliar essas modificações corporais que o astronauta está sofrendo da microgravidade, ajudar em qualquer emergência médica que ocorra ou fazer algum tipo de avaliação clínica. Isso é extremamente possível na órbita terrestre, a altitude da estação espacial em torno de 400 quilômetros. Né? Então, é muito rápida a comunicação, mesmo que tivesse um pouco mais, não teria problema. A Inspiration 4, a missão da SpaceX, foi a 500 e poucos quilômetros de altitude, passou da Estação Espacial Internacional, mas, assim mesmo, a comunicação é em tempo real. Uma das coisas, até um exemplo, né, que isso aqui foi bem recente, né, publicado em 2019, se não me engano, foi o tratamento de uma trombose, de uma jugular, de uma veia no pescoço grande, de um astronauta, foi tratada de terra, da Terra para o espaço, mostrando a importância, digamos, da telesaúde, da telemedicina. E hoje, né, até isso, e acho que isso aqui é interessante vocês verem, isso aqui foi publicado em 2017, que hoje existe telemedicina na chegada dos astronautas à Terra. Então, a telesaúde é feita no momento da aterrissagem, hoje em dia, e transmitida, então, para os médicos, né, e profissionais de saúde locais. E aqui nós temos, de novo, né, a distância da Lua, em torno de 380 mil quilômetros, e basicamente nenhum delay, né, 1,5 segundos é desprezível, mas quando a gente fala em Marte, né, nós temos de 55 a 401 milhões de quilômetros, podendo ter um delay, um atraso na comunicação, que pode ir de 3 a 22 minutos. Então, isso para cada lado, né? Então, isso gera uma incapacidade de se ter a telesaúde como uma ferramenta de auxílio nesse sentido. Uma das coisas que se faz, né, quando se fala na saúde espacial, é fazer uma ligação com a Terra. Isso a NASA faz há mais de 40 anos, 50 anos. Onde a saúde e a medicina é um dos maiores spin-offs da ciência espacial. Então, nós temos spin-offs, ou benefícios na área de transporte também, segurança pública, etc., etc. Mas na saúde é um dos maiores. Se vocês olharem essa lista, né, essa lista que eu resumi do site da NASA, nós temos a telemedicina e health, nós temos a própria medicina em si, a fisiologia humana, desenvolvimento de equipamentos médicos e devices, né? E ao mesmo tempo aqui, ó, softwares, inteligência artificial, realidade virtual, realidade aumentada, todas as aplicações que se possa ter para a saúde dos astronautas, no sentido de manutenção da saúde e bem-estar dos astronautas, e também a robótica, né? Entrando com muita força agora, tanto para a saúde dos viajantes como turistas, né, como também os astronautas. E aqui entram algumas coisas que eu acho que também é interessante e que toca nos projetos que nós estamos desenvolvendo conjuntamente aqui com a UFSPA, né, que é a realidade virtual, realidade aumentada, até o metaverse, como fontes, né, de ferramentas para auxiliar
na pesquisa e no apoio à saúde do viajante espacial. Gente, isso aqui não funciona. Aqui tem um exemplo, né, do treinamento imersivo, né, dos astronautas dentro da Agência Espacial Europeia, aulas, né, dadas com hologramas e construções virtuais. Então, isso aqui é extremamente importante. Hoje em dia, se expõe os candidatos e os astronautas a esse tipo de treinamento. Tem como trocar isso aqui, por favor? Esse aqui, ó. Esse aqui não está funcionando. Ou então, eu vou dizendo que vai passando, pode ser? Então, tá. Aqui temos o que chama de CAMDAS, da Agência Espacial Europeia, né, que é uma forma assistida de diagnóstico médico através da computação e até mesmo sistema de cirurgia. E vocês veem ali que o astronauta, que a pessoa, é totalmente treinada de forma virtual, tanto para identificação de procedimentos diagnósticos como atividades hands-on, né, de fazer realmente o treinamento em si. Pode passar. Cirurgia no espaço, que é uma das grandes metas atuais, né, de se fazer as primeiras cirurgias no espaço, não vão acontecer sem realmente o auxílio da ciência da computação, até para que haja realmente o treinamento, a identificação do procedimento durante a microgravidade. Né, no voo parabólico, por exemplo, como temos aqui à esquerda, uma equipe, né, que é liderada pelo Dr. Campbell, que é uma das pessoas que mais estuda, digamos, a cirurgia em ambiente espacial. Pode passar? Pode passar? Eu trago aqui mais uma atividade que nós estamos fazendo dentro da Inova Space, em conjunto com a professora Juliana, aqui da UFCUS, que é o desenvolvimento do Stellar Camp, que é o metaverso da Inova Space, tanto para aulas quanto para atividades de pesquisa e networking. Então, nós vamos ter a primeira aula da professora Juliana, muito provavelmente em outubro, onde ela vai apresentar, então, a revisão sistemática de algum tópico, né, como exemplo, para alunos de vários países do mundo, e todo mundo vai estar, então, aí no nosso Stellar Camp do Metaverse. Pode passar? Hoje mesmo, né, foi publicado esse blog na Inova Space, se vocês tiverem interesse em acessar Metaverse e... Ah, obrigada. E metaverso e saúde, né, escrito pelo professor Ganapati, que é indiano. Então, se vocês entrarem em novespace.org, só vão em blogs, vai aparecer como primeiro blog esse, que foi publicado exatamente hoje, por isso até trago essa informação para vocês. Né? Hoje em dia, nós estamos trabalhando com a questão de hologramas, que vão ser os médicos teletransportados, né, entre aspas, para a Estação Espacial Internacional. Então, isso aqui são astronautas, né, vivenciando, né, a primeira transmissão de hologramas para a Estação Espacial. Nós temos também, e aí eu convido vocês a se juntarem a nós, para todos vocês que são alunos de graduação e até nível de mestrado, até 35 anos de idade, vocês podem se associar gratuitamente à International Society for Telemedicine e Health, que eu, a professora Juliana e mais alguns colegas temos, então, a Digital Health for Space and Extreme Environments. Então, aqui está o meu nome, a professora Juliana está aqui embaixo, infelizmente não apareceu. Mas, enfim, então, vocês podem se juntar a nós e trabalhar com questões de saúde digital e espaço, ou outros ambientes extremos. A sociedade, né, vocês vão certamente conhecer muitas pessoas ligadas a essa sociedade que podem, né, contribuir com a carreira profissional de vocês. Junto com a professora Juliana também, a doutora Rosilene aqui presente, nós estamos envolvendo pesquisas em Portugal, no Centro de Estudos de Medicina Aeroespacial da Faculdade de Medicina da Universidade de Lisboa. Não sei se vai funcionar, mas podemos tentar mais uma vez. Vamos começar todos a rezar nesse momento. Alguém clica aqui no vídeo, por favor. Vamos ver se funciona. Pessoal? Alguém aí atrás? Onde é que vocês se metem?
Ai, ai, vamos lá. Então, esse é o SEMA, Centro de Estudos de Medicina Aeroespacial da Faculdade de Medicina. Aqui é a nossa área de trabalho, nosso laboratório. Esses são os equipamentos que nós temos. Simulação de microgravidade, simulação de hipogravidade. Vocês são todos muito bem-vindos a integrar alguma pesquisa. Esse professor Edson, que participa também do estabelecimento desse centro. O professor Castro, nosso colega. E aqui o voluntário caminhando em hipogravidade. Ó. A pessoa não toca no chão, na esteira, como em terra. Então, ela fica como se estivesse caminhando em Marte, na Lua. Mas uma coisa muito importante é que, para transformar esse ambiente num ambiente ainda mais real, né, esse aluno aqui da informática biomédica, o Ian Dil, e aqui a doutora Rosirene, caminhando com a realidade virtual para identificar Marte, né, que simula, digamos, Marte e Lua. Pode fechar o vídeo, por favor. E a última coisa que eu gostaria de falar para vocês, então, é do nosso centro de pesquisa aqui, meu e da professora Juliana, Space and Extreme Environment Research Center, né, que nós estabelecemos aqui na UFSPA, com vários projetos, entre eles esse que eu mostrei para vocês. Eu queria que, se possível, vocês clicassem aqui no VR, que é onde tem um outro vídeo rapidinho, só para mostrar. Pode ser aqui? Aqui. Espero que rode. É muito simples, é só para mostrar então a realidade virtual em Marte, né, que o aluno da informática biomédica que participa desse projeto lá de Portugal está então criando para o projeto da doutora Rosirene com vários outros colaboradores, onde eu e a professora Juliana integramos, né, como orientadoras do projeto. Então, vocês veem aqui, ele está criando essa realidade virtual. Pode fechar, por favor, o vídeo. Bom, pessoal, entre trancos e barrancos, chegamos ao final. E eu ainda tenho 5 minutos para o que me disseram ali. Bom, fico à disposição para alguma pergunta, se vocês tiverem, e se vocês tiverem interesse em participar de alguma das nossas atividades. Espero ter ficado claro mais ou menos o que a gente faz. Não deixe de contactar a professora Juliana, nós teremos o maior prazer de conversar com vocês e ver como é que vocês podem integrar desde voos parabólicos a desenvolvimento de softwares ou de realidade virtual, realidade aumentada, inteligência artificial. Tudo isso vai ser extremamente necessário para a exploração humana do espaço. Eu tentei mais ou menos pincelar por que que isso é necessário e como que isso realmente pode se processar. Agradeço e peço desculpas pelas intercorrências técnicas, né? Mas uma missão espacial é sempre assim, né? A gente está sempre lidando com problemas. Então, fica minhas desculpas, mas agradeço muito o convite. Alguém tem alguma pergunta? Só não pede para me passar um vídeo. Tranquilo? Seguinte, que da hora. Dois, eu queria saber se a senhora podia comentar um pouco, que no início da apresentação a senhora tinha falado a respeito meio que das ações que acontecem no nosso corpo, né, quando os astronautas estão em órbita. Como é que funciona, se a senhora poderia comentar, como é que funciona a circulação dos astronautas em órbita, já que a gente meio que não tem a presença da gravidade, se isso altera? Sim, muito interessante a sua pergunta. Eu não quis me, digamos, concentrar muito nessa área, porque eu queria mais dar uma visão geral e mostrar realmente onde se inseriria, né, onde se insere, na verdade, a informática biomédica. Em termos da circulação do sistema cardiovascular, a primeira coisa que acontece em microgravidade é que o sangue, que fica muito mais localizado na parte inferior do nosso corpo, mais ou menos cada um de nós aqui tem em torno de 5 litros de sangue, em torno de 2 litros, ou seja, quase a metade disso, se desloca para a parte superior do corpo. E isso muda toda a configuração anatômica até do coração,
né, primeiramente tornando o coração maior. O coração muda de feitio, né, ele é como um punho fechado, assim, ele tem um ápice, né, mas no espaço ele fica arredondado. E existe uma alteração nas pressões, então nós temos a cabeça, coração e pé, que vai em torno de 70, 100, 70 no cérebro, 100 no coração e 200 no pé. Na microgravidade, se pensa que vai ficar 100, 100 e 100. Esse gradiente pressórico desaparece. Nós temos alteração na pressão intraocular, muito provavelmente na pressão intracraniana, algo que foi mais visto recentemente. Aquela trombose jugular que eu mostrei, né, ou seja, um trombo numa veia importante, é consequência de uma diminuição do fluxo venoso na parte da cabeça para o coração, cabeça e pescoço para o coração, que também foi identificado em 2019, que isso ocorre, e o astronauta foi tratado por telemedicina. Então, assim, o sistema cardiopulmonar, eu diria, ele sofre uma série de alterações anatômicas e funcionais, mas ele acaba se adaptando um pouco à microgravidade, né? Mais que outros órgãos. E, muitas vezes, o problema ocorre na volta, quando o astronauta tem que, então, lidar com a gravidade novamente. Tem uma pergunta. Mas pode passar? Pode. Uma pergunta parecida com a dela. Em relação ao sistema hematopoético, o sistema... Eu vou ter que me sentar só um minutinho, porque o joelho já está dando sinais de cansaço. Em termos do sistema hematopoético, né, existe o que se chama de anemia espacial. Né, o sistema, não sei se tu visse ali numa das figuras, existe uma diminuição da produção das células sanguíneas vermelhas. Então, existe uma diminuição da produção em si. Em termos imunológicos, muito interessante a tua pergunta, porque é uma das grandes preocupações que se tem, uma vez que o sistema imune se torna menos ativo no espaço. As células se reproduzem menos. A proliferação celular das células T é menor no espaço, na microgravidade, do que na Terra. Ao mesmo tempo, nós temos dois problemas associados a isso, né? Um é a exposição à radiação, que pode desenvolver ou facilitar o desenvolvimento de doenças neurodegenerativas, cânceres, e com o sistema imune comprometido, isso pode ser pior. E também a possibilidade de desenvolvimento de infecções importantes. A gente tem que lembrar que o ser humano que vai para o espaço, ele vai de uma forma muito bem selecionada e treinada, como eu falei. Nós estamos mandando para o espaço pessoas muito saudáveis. Com o turismo espacial, nós vamos ter pessoas menos saudáveis indo para o espaço, talvez pessoas mais imunocomprometidas, talvez pessoas com mais chances de infecções. Famílias podem ir para o espaço. Isso, né, daqui a 20, 30, 40, 50 anos, isso vai ser talvez tão comum como hoje é pegar um avião e voar para a Europa. Então, essa diminuição da proliferação das células imunes pode gerar uma série de complicações a curto e médio prazo, e até com casos importantes de infecção durante as missões espaciais. Isso é realmente uma grande preocupação. Muito boas perguntas de vocês, mas não imaginava que seria interessante esse aspecto, né, digamos, da ciência, da fisiologia espacial, da medicina espacial. Até por isso, como disse, não me concentrei muito nesse aspecto. Professor, eu vou me levantar de novo. Obrigada. Então, prof, a última pergunta que eu tenho é a respeito... Eu queria saber se, diante da sua pesquisa, se tem alguém da equipe que se dedica a estudar meio que a proliferação de doenças e como esses organismos sobrevivem fora de uma atmosfera, tipo... Como é que um vírus ou alguma bactéria, se tem alguma pesquisa voltada para isso? Tipo... Nesse momento aqui na UFSPA, não. A gente está realmente muito voltado para essa área da informática biomédica associada à medicina espacial, no caso, né? Como alguns exemplos que eu trouxe aqui. Mas a InnovSpace em si participou
de uma missão espacial para a Estação Espacial Internacional, junto com uma farmacêutica brasileira, CIMED, num projeto chamado CIMED-X, onde nós enviamos para o espaço uma das proteínas do coronavírus. Então, a ideia é exatamente estudar a cristalização do vírus em microgravidade, o que se dá de uma forma melhor, mais pura, digamos, mais completa, de uma certa maneira, o que ajudaria no desenvolvimento de drogas, ou no teste de drogas, de vacinas, para permitir que a indústria farmacêutica, digamos, otimize esse tipo de desenvolvimento de medicamentos ou vacinas. Mas aqui, nesse momento, não. Mas trabalhos em paralelo ao trabalho hands-on, como a gente diz, são trabalhos de revisão sistemática que muitas vezes são conduzidos aqui no nosso centro de pesquisa para identificar o estado da arte de algum tópico. Então, isso é uma maneira também de se inteirar um pouco mais sobre o assunto, fazer primeiro uma leitura, um aprendizado sobre o tema e depois, a partir dali, então, conseguir desenvolver mais a revisão através de uma revisão sistemática. Obrigada, prof. Mais alguém? Então, tá, muito obrigada. Desculpem as... A gente tem só mais umas perguntas no chat do YouTube. Ah, isso. Ok. A Natália perguntou, parabenizou pela excelente apresentação e ela pediu, ela gostaria de saber se foi analisado o comportamento biológico de um agente infeccioso no contexto espacial. Acho mais ou menos a pergunta que foi feita antes, Isso sim é muito estudado e em várias missões espaciais isso é estudado. Com vírus, com bactérias, com fungos. Inclusive, fungo é muito comum na nave espacial. Isso é um dos problemas que os astronautas enfrentam no seu dia a dia, limpar a nave dos fungos. E, em terra, também se faz muito isso. Se usa um equipamento chamado clinostato, que é um equipamento onde, se por rotação, ele gira de várias maneiras, e isso desorienta a célula, ou desorienta a bactéria, ou o vírus, e pode servir como um simulador de microgravidade. E aí se pode fazer vários testes em termos das características dos germes sendo estudados, ou de medicamentos que se possa usar para conter, diminuir a ação desses germes. É isso. Muito obrigada, Thaís, mais uma vez, pela disponibilidade. Então, essa foi a última palestra da noite, da 20ª Semana Brasileira de Informática Biomédica. Agradecemos a todos a presença, aos nossos patrocinadores e também para a comissão geral também das outras universidades, a USP e a UFPR. É isso.